Olá, pessoal, boa tarde! Chegou às nossas 3 horas da tarde, agora 3 e um pouquinho para criar aquela suspense, né? Estamos mais uma vez ao vivo aqui no nosso Facebook, sempre agradecendo todos vocês participando aí das nossas aulas. E hoje, mais do que nunca, vai ser um sucesso com a Cláudia. Um beijo, Cláudia, como é que estão as coisas por aí? Bem-vinda! Boa tarde, doutor. Um beijo grande. Tudo bem, graças a Deus. Nossa, tá paz do Senhor. Muita luz, todo mundo de quarentena, mas se reinventando, se renovando, bonecando muito, tá? E eu quero ver todo mundo fazendo boneca nessa quarentena, hein? Todo mundo bonecando. Todo mundo bonecando, até porque nessa semana mesmo, onde todos os dias, 3 horas da tarde, estamos encontrando aí professores maravilhosos, trazendo muitas dicas aí para todos vocês. A gente quer que você aí que está acompanhando o nosso Facebook, me conte, claro, conte para mim, para a Cláudia, para todos, da onde, que cidade você está acompanhando. Tanto aqui a turma do Facebook, como o pessoal do Instagram também, todo mundo chegando. E a participação de vocês é sempre muito, mas muito bem-vinda. Então pode curtir, pode compartilhar. E eu pergunto para a teacher Cláudia, virou aí, quem que é que virou aí com essa barba bonita aí? É o marido. Ô, maridão! É o seguinte, eu pergunto, Cláudia, o que você vai ensinar para toda a turma do Facebook e do Instagram? É, doutor, hoje nós vamos fazer a boneca Eliane e sua baby. Eu quis homenagear as mães nessa semana, então eu quis fazer uma boneca com mãe e filha, mas a gente está na semana das Anes também, aqui no ateliê. Então, ela é uma Anezinha. Eu fiz o rostinho dela de Anne, que é esse narizinho vermelhinho, tá? As Raggedy Anns, as bonecas com esse narizinho é uma inspiração americana. Como é que é em inglês? Como é que é, my friend? Speak in English. Como é que é? As Raggedy Ann. Raggedy Ann. É. É as bonecas do reggae. Boneca do reggae. Mais ou menos isso. Bonecas de retalho, né? A concepção americana delas. Eram feitas com retalhos de roupas, de meias, né? De sobras dos colonos do interior dos Estados Unidos. E ela tem uma cara mais simples, mais primitiva, mas ela já foi abrasileirada, né? Então essa daqui é muito minha marca, minha carinha, com cílios, narizinho pintadinho, não nariz bordado, não de botão, mas nós vamos fazer uma com nariz bordado também, botão, para ver como é que ela é feita lá nos Estados Unidos, tá? Ótimo. Nós vamos começar a nossa Raggedy Ann pelo cabelo. Então, o que eu fiz aqui, doutor? Eu peguei 30 centímetros do meu cabelo, coleção Hair Dolls, Fernando Maluí, Cláudio Figueiredo. Dobrei ele em 3, tá? Que tá a largura toda, de orelha a orelha. Eu vou dobrar ela em 3 e aí eu vou passar uma costura aqui a 3 centímetros dessa borda para formar a franja. O que fica do lado de cá é a franja. Aqui eu já passei, ó, então tá aqui a minha costura, a minha franjinha e o resto do meu cabelo. A franja, nós vamos cortar com a tesoura, bem, bem, bem fininha, tá? Eu já cortei pra gente não perder tempo nisso. E o resto, placa de corte, cortador circular de 1 em 1 centímetro na nossa placa de corte, tá? Feito isto, tá dando aí para entender, meninas? Tá dando para entender super bem. Eu te pergunto que cores que você sugere desse Hair Dolls aí, esse cabelo de bonecas aí, tem várias cores. Como é que é? Fernando Maluí, olha que legal, hein? Fernando Maluí, tem das cores 1 a 10 até o momento, tá? São as 10 cores que a gente fez lá em parceria com o Maluí Bernardo. Para esse ano, o projeto era lançar mais 5 cores e até a 15. Mas com as nossas quarentenas e as fábricas paradas, por enquanto estamos em stand-by. Mas a ideia é que até o final do ano a gente lance aí mais 5 cores. Essa daqui é a cor 7, tá? Ela vai da cor 1 a 10, num degradê de cores, indo do loirinho até o mais escuro, tá? Passando pelo
castanho, passando pelo ruivo, laranja, pelo vermelho mais intenso, tá bom? E aí nós vamos usar uma tesoura bonitinha agora, fechadinha, que o Laércio roubou a minha tesoura de cabelo. Tá bom? A turma do Instagram, o pessoal do Instagram estão falando aqui que tem que aumentar um pouquinho, tá baixo, estão falando que tá muito baixo. Pelo menos eu tô vendo aqui a Raquel, a Drica, Aparecida, o pessoal do Brasil inteiro aí mandando beijo pra você no Instagram. Turma do Facebook, então nem se fala, turma já compartilhando. Pessoal do Rio de Janeiro chegando, a turma de São Paulo, olha aí o pessoal de Ribeirão Preto, Rio Grande do Sul mandando beijo pra você, Macapá, Salvador. Então não esqueçam de falar da onde vocês estão acompanhando também pelo Facebook. Quero todo mundo curtindo e compartilhando aí. Estamos apenas começando. Olha o segredinho da Cláudia, que é o cabelinho. Olha o segredo, hein? Tesoura fechada. Eu gosto dessa tesoura da Westman para cabelo, tá? Tem aí no site do Ateliê na TV, tem no meu também, no site da África Artesanato. Tesoura fechada. Você vai segurar a tua mão pressionando em pé a tesoura, o dedo e a tesoura. E vem com ela aqui. Você não pode cansar o teu braço. Eu não forço a minha articulação de ombro, tá? Eu só vou puxando. Puxo todos de uma vez. Esse que ficou para trás sem enrolar, eu volto enrolando ele. Tá? E aí eu vou enrolar todos os fiozinhos, até todos ficarem enroladinho. Mas eu não preciso aqui ficar separando do tampo para enrolar. Eu posso ir puxando e aí o que ficou espetado, eu volto e enrolo ele. Tá? Vou enrolar toda a franja e aí nós vamos começar a montar a nossa Eliane. Enquanto isso, a turma de Volta Redonda, Simone mandando beijos, Nilceia de Tubarão, Santa Catarina, a Adriana, a Maristela, a Sol de Blumenau, a Joseli de Pernambuco, a Priscila de Piracicaba, é a turma do Facebook. Pessoal, todo mundo compartilhando. Sejam todos muito bem-vindos aí. A aula está apenas começando, né? E a Cláudia sempre dá um show, traz com muito carinho, ensina e conta detalhes. Então aí, não esqueçam de falar de onde estão acompanhando. Já já vou falar do nosso Festival de Bonecas, onde a Cláudia estará conosco. Já já vou falar do site da África Artesanato, que tem gente procurando por materiais de boneca, tem gente procurando pelo elástico, pronta entrega para quem quer trabalhar com máscaras. Tudo no nosso site aí. Tem até o número do WhatsApp. Tem muita gente aí que não está encontrando materiais, viu, Cláudia? Nessa correria aí do dia a dia, estão fechadas as lojas, mas o site está funcionando. Então, doutor, eu já estava lá fazendo meus pedidos com a Carlinha na semana passada, falando lá pelo WhatsApp com o pessoal da África e fazendo meus pedidinhos, tá? Não deixem de fazer, é muito legal. É, a gente, né, o que eu estava falando, se reinventando, comprando de outras formas. Eu já era meio viciada em compra digital, sabe? Em compras online, porque eu não tenho muito tempo de sair. Então, e agora você tem mais possibilidades ainda com o WhatsApp, né? Que facilita muito. É, o número do WhatsApp tira dúvida, o pessoal ainda tem um pouco de medo, de precaução, e o WhatsApp dá uma segurança maior, mostra como é que estão funcionando as coisas. Muito show, muito show. Ó, eu já terminei de enrolar minha franja, e aí eu vou reservar o meu cabelo, tá? Projetinho já tá aí na página, Pri, para todo mundo fazer para o Dia das Mães. Oba! Cláudia liberou o projetinho! Uhul! Vou deixar ele aqui. Atrapalha aí? Não, tá faz ótimo. Faz um pouquinho de sujeira, então não faz na cama, não. Não faz... Usa uma plaquinha. O pessoal que está perguntando qual que é esse material, é tecido, tá? Esse cabelo é de tecido, é feito de tricoline 100% algodão, tecido da Fernando Maluí. Boa, maridão! A perninha dela é listradinha, tá? Esse tecido, ele já vem deste jeito. A gente pode também pegar o meu tecido de pele e... pegar um desvirador aqui. Pegar o meu tecido de pele... E fazer, pintar com tinta,
Mas hoje eu optei por trazer esse daqui para ser um pouquinho mais ágil. Nossa, ele tem abertura dos dois lados, tá? Aqui em cima é onde vai na boneca. Essa é uma boneca da coleção Queridas. São 6 modelos diferentes. O Laércio também roubou meus enchedores. Você tá vendo, né? Ó, coisa linda de se ver. Eu vou colocar uma solinha para esse pezinho fazer o formatinho do pé. Uma solinha de MDF. Pego minha linha e minha agulha. Põe uma linha grande para a gente poder trançar ele depois. Tá? E vou alinhavar, começando pela parte de trás do pé, com o nó para fora. Eis que a gente começa a fazer a live e não acha nada. Eu olhei para esse teu, seu tecido aí, eu lembrei de onde está o Wally. Lembra de onde está o Wally, que tinha livro dele? Tinha. Lembra? Onde está o Wally, aqueles livros que era com esse tecido ali escondidinho? Fica, até se achar. Ó, então aqui nós vamos alinhavar meio centímetro da base, que é onde está o meu risco, onde eu recortei deixando a margem de costura. Amor, tenta abrir o máximo possível a visão aí, porque eu não tenho como dar zoom aqui. Tá, assim dá? Tá dando? Acho que dá. Você chegou o máximo que dá o tripé pra cá? Sim, tá na mesa aqui. A Ana falou se ia tirar o banco, mas eu acho que não muda. Vou alinhavar. Vou colocar enchimento, amigo. Você viu que eu tô com um assessor aqui, né? Produção, tá ali, ó, produção. Produção tá trabalhando bem. Você tá falando de que cidade, tá lá, Cláudia? Ele tira tudo do meu canto, Totan, e some. O que você falou, Totan? Da onde você tá falando, Cláudia? Que cidade? Nós estamos em Campinas, interior de São Paulo. Interior. Uma mão de enchimento bem, bem cheinha, bem grandinha. A gente vai colocar ela aqui. Essas luzes, gente, dá um calor. E encaixar a base aqui. Vou puxar ela, deixando esse alinhavo rente à minha base. Olá, era 3 ou era 3,5 essa base, né? 3. E vou arrematar. Estava agora há pouco falando por vídeo com Magali Jeremias. Magali que também fez domingo, né? A live. A live dela foi domingo, ontem foi Dadá, e hoje é com você, amanhã é com a Dani. Olha, uma turma maravilhosa aí. Essa semana de bonecas está muito legal, muito agradável. Estou muito feliz aí com todas essas 8 excelentes professoras que estarão conosco aí todos os dias, 3 horas da tarde, aqui no nosso Facebook e no Instagram. Sem falar, é claro, que depois as aulas vão para o canal do YouTube e no nosso aplicativo do Ateliê na TV também. Então, depois dessa semana, todo mundo tem que sair fazendo boneca, hein, doutor? Até você! É isso aí, todo mundo fazendo boneca, essa é a ideia. Pode não, doutor. Todo mundo fazendo boneca. Essa semana mais do que nunca aí, viu? E aí, ó, eu trancei para essa base não sair. Vou com ela até o final e vou arrematar. Sim. Começo a encher ela. Aqui por cima agora. Lá, tira a criança da participação da cena, por favor. Bebê hoje não pode. Tá escutando, né? Como diz a Magali, o dia que ela tem que gravar, o lixeiro passa, o vizinho reforma a calçada, tem britadeira, tem tudo. Cachorro late. Isso que é legal, isso que mostra que a live é de verdade, não é de brincadeira, não. O negócio é sério. O negócio é de verdade, né, Cláudia? Exatamente.
Até tudo que dá errado, né? É de verdade mesmo, né? Mostra a peça pronta para o pessoal ver que é legal, que ela fica durinha e fica de pé, né? O pezinho, né? É muito legal essa sugestão. Eu acho que não dá para mexer, mas eu vou, o Fernando vai me dar ela aqui. Ó, ela é uma boneca sentadinha. Fica, vou sentar ela aqui na mesa. Tá. O modelo dela, nós vamos falar sobre isso já já. É uma boneca que é para ficar aqui, ó, sentada num banquinho. Com a babyzinha. Cadê meu banquinho? Deixa eu ver. Pega daquelas caixinhas ali, ó. Lá. Dessa que tá lá embaixo. Que tava as máscaras. Preciso de duas. Tem ele embaixo, tem, amigo. Embaixo. Sim, tem, sim, claro. Eu já tô acostumada a lidar com meninos, porque meninos não acham muito as coisas quando a gente pede. Entendeu? Cuidado que ela tá, menino, ela tá bem na frente do Instagram, tá? Se quiser puxar ela um pouquinho, não sei. Tá. Que tá bem, bem na frente da turma do Instagram. Eu acho que, amor, acho que nós vamos ficar do outro lado, se der. Dá. Acho que dá pra pôr ali, mas aí você consegue virar quando precisar, amor? Pra dar uma mostradinha? Peraí. Era mais fácil achar o banquinho, né? Mas tá bom. Vê se melhorou. Aê! Olha aí, pra quem tá chegando agora é a Cláudia dando um show. Amanhã a aula da Dani Figueiredo. O pessoal tá perguntando, amanhã a aula da Dani aí. Muita gente chegando agora. Tô muito feliz com essa semana. Semana promete, viu? Super promete. Super, super, super. Então, estamos aqui. Vou encher ela, doutor. Não precisa deixar ela muito dura, não. Porque apesar dela ter um sapatinho bem formadinho, ela é uma bonequinha que vai ficar sentada. Então, não precisa ter aquela força de estruturação. Eu deixei essa perna para a gente fazer junto. A outra já está pronta. Para mostrar que para ela sentar, nós vamos ter que marcar o joelhinho. Então, ó, ela tem que fazer o formato, mas ela não precisa ficar pesada, tá? Ela pode ficar um pouco mais suave. Olha meu negocinho, para em pé, criatura. Enquanto ela vai enchendo o pezinho, então, que vai enchimento aí... Eu vou aproveitar, então, e falar da 15ª edição do Festival de Pet do Bonecas, 15ª edição do Festival de Bonecas, onde estará, olha aí os professores, Magali Jeremias, a Daya, a Cláudia, a Dani, a Juliana Viegas, a Rose Perucci, a Elis Rodrigues e também a Luciana Kummer. Todos esses 8 professores, comigo e com você, lá em Campos do Jordão, serão 4 dias de muita, mas muita alegria. Você irá escolher 5 peças exclusivas que esses 8 professores irão escolher. É claro que vai ser difícil escolher as 5, porque dá vontade de fazer aula com todos esses 8 professores. E as informações estão aí pelo nosso site. E você que quer ter informações sem compromisso sobre o nosso Festival de Bonecas, que será no mês de setembro, deixa aí o seu número do WhatsApp. Tanto vocês aqui no Facebook, como a turma do Instagram. É só deixar o seu número do WhatsApp, que depois a nossa equipe vai tirar todas as dúvidas de por que não, hoje mesmo, terça-feira, você vai garantir a sua vaga para uma viagem espetacular. Todo mundo está escrevendo aí, o pessoal que já foi sabe como é legal. E é o seguinte, estão falando, faz uma promoção aí, doutor. Hoje, na verdade, essa semana toda, quem fechar tem um voucher e um desconto espetacular. Pode deixar o seu número do WhatsApp aí, que o momento de você poder viajar é agora, tá? Então, mais do que nunca, deixa aí o seu contato, seu número do WhatsApp, que a nossa equipe vai tirar todas as dúvidas. E a Dani, que é sua teacher de amanhã, tá mandando um super beijão para você. A Dani Felício tá falando que você é espetacular. Somos irmãs de boneca. Somos. Dani, meu amor, um beijo grande.
Beijo, beijo no coração para você e para todas as nossas amigas bonequeiras do festival. E, gente, para quem nunca foi, é imperdível, é mágico, é fantástico. É um reino encantado. Já estou morrendo de saudade, tá? Ó, o que, que eu fiz aqui? Eu enchi a perna, doutor, e vou deixar aqui 8 centímetros, tá? Da boquinha até aqui, eu vou marcar 8 centímetros e colocar um alfinetinho. Sim. E aqui eu vou passar um pontinho de alinhavo para marcar o joelhinho, para ela poder sentar. É. Tá? Se eu quiser fazer a perna um pouquinho menor, eu passo o joelhinho um pouquinho mais para baixo. Mas eu acho que com a altura de 8, ela fica proporcional. E aí eu só dou um alinhavo bem rápido aqui, não preciso me preocupar. Volto com ele aqui. As meninas perguntam, Clau, precisa franzir aqui? Eu geralmente não franzo, não. Eu deixo ele esticadinho mesmo, até para facilitar o sentar, tá? E já arremato. E encho mais um pouquinho para essa perna não ficar muito buchinha na coxinha dela, Tadinha. Não ficar com as coxinhas muito magrinhas. E aqui é a coxinha. Tá? Mas não precisa ser dura, dura, dura de maré, maré de si, não. E aí nós já vamos colocar esse sapatinho. O sapatinho, ele é feito com tricoline 100% algodão, tá? Preto. Costura pra frente as duas abinhas. Fiquei meu molde espelhadinho. E vem aqui puxando ele. Dá um acabamento bem bacana, né? Dá. Aí a gente vai colar no EVA e colocar a tirinha, fica muito show. Toda vez que a gente tem os meus modelos, meu modelo, bonequinha que ele tem alguma coisa que amarra na perna, a gente sempre vai amarrar primeiro, e aí só depois que nós vamos terminar de puxar aqui embaixo. Porque como o tricoline, né, o tecido 100% algodão, ele tem uma elasticidade, ele pode descer muito, então você amarra ele aqui primeiro. E aí, com a mesma linha de poliamida, a gente pode vir e chulear aqui embaixo, tá? Só vou dar um nó nela aqui. Às vezes eu fico vendo as minhas aulas lá, da primeira vez que eu fui na TV. Nossa, quanta vergonha, quanta tremedeira. Agora a gente já fica mais sem vergonha, né? Agora você tá fazendo live direto também, né, Cláudia? Bem bacana aí o seu trabalho de lives. Estamos fazendo bastante, doutor. A gente começou, depois que eu saí, né, do CAPS, a fixar um dia. Aí, tipo, um mês depois começou a quarentena, aí a gente entrou com a proposta da dica do dia, todo dia trazendo um vídeo rápido para apresentar alguma coisa. Esse vídeo rápido começou a ficar grande. Nós já estamos com quase 15 mil seguidores no YouTube. E aí no Face tem bastante. Eu só não sou boa de Instagram. De Instagram. Cara, a turma do Instagram estão mandando beijos. Inclusive a Célia, a Clara, a Diva, a Ana. É, desculpa, cheguei agora. Muita gente perguntando, né? A aula vai ficar depois disponível gratuitamente no aplicativo do Ateliê da TV, que você pode baixar aí no seu celular. No nosso canal no YouTube também a aula fica disponível, assim como também no Facebook do Ateliê na TV, tá? Só para deixar claro que a aula fica assim disponível e que a Cláudia gentilmente liberou os moldes que estarão tanto no nosso Facebook como também no aplicativo do Ateliê na TV, que é muito legal. Você baixa de graça no seu celular, escreve aí Ateliê na TV, baixa o aplicativo e você terá acesso a um conteúdo muito legal e de graça, o que é bacana. Vamos passar a cola aqui em cima de onde a gente costurou. Amiga, eu preciso de refil de cola quente. E vamos colar aqui sobre o nosso EVA preto de 4 milímetros. Passei cola, pressionei e seguro. Tenho que segurar bem socadinho aqui até ele esfriar um pouco, doutor. Porque senão ela sobe
E aí acaba ficando com aqueles fios de cola. E não é muito legal. Apesar que a gente vai colocar a tirinha de acabamento, não é muito legal não segurar, não. É importante dar uma seguradinha aqui para esfriar, tá? Coisinha rápida, mas é importante. Depois eu quero que você mostre as bonecas todas atrás de você, viu? Quero conhecer tudo aí, hein? Vixe! Tem boneca demais aqui. Ah, Maria! É que você não viu pular de lá. Eu vi o seu marido, a hora que ele virou, mostrou. Ele é bonitão também, hein? Podia sortear ele no bingo aí, hein, Cláudia? Você libera? Sortear ele no bingo, hein? Vai dar um sucesso, hein? Cartela não, cheia. Você viu? Doutor, sabe que o Fernando é super tímido, né? Mas com essa história de live, as meninas agora, cadê o Fernando? Você quer saber do Fernando, viu? Do Fernandinho. Toma... Tá... Olha, você toma cuidado, você abre esse olho aí, viu? Ele é bonitão e a mulherada cai matando, hein? Olha. Doutor, a parte de cima da tesoura tem que encostar no sapato, tá? E, doutor, quanto tempo a gente tem para fazer a live? Uma hora? É, mais ou menos uma hora, porque depois o próprio Insta ele acaba derrubando, né? Tá. Quanto tempo a gente já tem, amor? Já passou mais ou menos meia hora. Tudo isso? Quase meia hora. A gente entrou uns minutinhos. Eu vou acelerar um pouquinho aqui, tá? Tá. E vou colar a minha tirinha de acabamento. Talvez não dê tempo da gente fazer a pequenininha. Eu trouxe ela aqui, queria bordar o rostinho e fazer o cabelinho. Mas ela está no projeto com as explicações. É bom que depois a gente volta para mais uma live daqui a umas duas semanas. Já temos desculpa para voltar, né, Cláudia? Já! Ai, dá para fazer coisa nova, né, doutor? Ó, a Glória, puxa saco que nós fizemos aquele dia, fez muito sucesso. Muito sucesso. Muita gente fazendo a Glorinha. Quem não assistiu, tá lá no aplicativo do Ateliê na TV. A aula. Aqui a gente vai dobrar e vai vincar. O tecido é meio... Esse coline tá meio grosso, tá meio difícil de abrir. Luana. O que você quer? Eu quero... Que passa isso daqui pra mim, porque eu acho que foi feito no viés, amigo. Tá? Enquanto minha produção aqui vai dar uma vincada e uma passada pra mim, nós temos aqui o corpinho dela, doutor. Ela é uma bonequinha sentada, bem gordinha. Fizemos a caixinha de leite. E vou costurar a minha perninha aqui na frente dela, tá? Então, eu posiciono aqui, ó. É importante calçar o sapato antes. Mas o acabamento a gente vai fazer depois. O sapato, como a gente calça por cima, ele tem que ser calçado antes de costurar a perna. Mas a tirinha dá para depois. Hoje o meu comunicador não tá aqui. O Vinícius que é o prosa daquele dia. A gente não conseguiu. Meu filhote. Não deu certo? É, eles estão tudo trabalhando, né? Essa área de TI, tudo em home office. É, né? É uma loucura isso aí. Inclusive, vai dar tudo certo. Tá pior agora, porque antes eu ficava no office, vinha para home e parava. Agora com essa história de home office, não tenho hora para parar. Linha e agulha, nós vamos costurar ela aqui. E aí ela já vai tomando forma. No seu site também tem vários projetos, né? Vou até pedir para colocar o seu site lá, né, Cláudia? Sim, temos bastante coisa. Bastante mesmo. Esse tecido do cabelo tem lá também, Cláudia, no seu site? Tem também. Tá. O pessoal estava perguntando aqui. É coleção Hair.
Hair. Hair dolls. Isso. Hair dolls. Muito legal. Vou pedir para ele pôr aí no Facebook, que é claudiafigueiredo.com.br, né? Isso. Peraí. O site? Não. O site é casinhadebonecas.com.br. Ah, é. Casinha de boneca. Tá certo. É no Instagram que é, né? Instagram é Claudinha Boneca. Gente, mas eu tenho que falar com o povo do Instagram, que eu não sei lidar com isso, gente. Eu sou mais antiga. Eu ainda não aprendi, que nem minha amiga Magá, entendeu? E aí, às vezes, Instagram. Eu não respondo as coisas, mas não é porque eu não quero, não. Sim. É porque esses dias para trás que eu fui descobrir o que é o tal do direct, sabe? Mas vai aprender, tenho certeza. Vai aprender, vai dar tudo certo. Falei, gente, o que é isso? Ó, então eu costurei ela aqui na frente, tá vendo? Aí ela senta e fica assim. Tá dando pra mostrar que legal, né? Sim. Tá? Bem, bem sentadinha. Agora eu vou costurar a outra perninha. O Fernando está me apressando, aí eu começo a olhar pelo relógio, já vai dando falta de ar para correr aqui. Não estou apressando, não. Estou quietinho. A Cacilene, como sempre, mandando beijo. A Adriana chegando, a Marta, a Irani, a Gisele de Canoas, Rio Grande do Sul. E é sempre legal contar da onde estão assistindo, que lugar, né, do nosso Brasil ou do mundo vocês estão acompanhando. Tanto a turma aqui do Facebook como o pessoal do Instagram. É sempre legal contar. Essa é a linda boneca que a Cláudia trouxe na Semana das Bonecas aqui da Ateliê TV. Todos os dias, às 15h, você sabe, né? Tem uma aula maravilhosa de bonecas do nosso time de professores da 15ª edição do Festival de Campos do Jordão de Bonecas. Então, perninhas costuradas, vocês viram que é bem rápido esse processo, tá? Precisamos só fazer bem firminho para ela não soltar. Bracinho na altura do ombro. Aqui. Vou pegar o alfinetão e vou prender ele aqui para ele me ajudar. Mesma coisa do lado de cá. Aqui eu vou costurar os dois de uma vez com uma agulha longa. E às vezes perguntam, sem o peso, ela para em pé, o pé não vai pesar para frente, o pé não precisa estar tão cheio. E depois que a gente veste ela todinha e põe o peso da cabeça e do cabelo, ela fica bem, bem, bem estabilizada. Uma linha um pouco maior pro braço, doutor. Tá? Ah, eu vou pedir pro Fernando. Lá, pega aquela boneca ali, delicadamente põe ali. Só pro Fernando dar um zoom nela, dar uma mostrada nela, que é a boneca do 15º Festival de Bonecas de Campos do Jordão. Nossa, tô ansioso, hein? Tô curioso para saber. Deixa a gente tentar colocar ela aqui. Gente, eu não posso me atrasar. Você mostra e depois você tira. Não, nem que a gente mostra depois, Cláudia. Não tem problema. É. Depois a gente mostra. Tá. Então fica atrás da câmera do Instagram. Do Instagram. Do Instagram. Muito chique esse Dotan. E as viagens, Dotan? Ah, tá tudo bem, né? E como é que tá Houston? Olha, por enquanto eles estão com a feira confirmada, né? O evento é final de outubro, começo de novembro. Por enquanto estão confirmados a de Houston desse ano. Acho que os eventos a partir do agosto, setembro, outubro já vão voltar ao normal, se Deus quiser, né? E se tudo a gente poder esperar que a gente vai se encontrar, vai poder fazer peças lindas, vai poder se abraçar, vai poder se divertir. Ou se tudo acontecer de uma maneira preventiva, que a gente também está tendo todas as precauções nos próximos festivais aí. E a gente já estava, né? Quando é legal a gente falar isso, né, doutor? Em março,
A gente já usou o álcool gel, todo mundo já tomou cuidado, ninguém saiu doente do festival, entendeu? Fantástico, foi muito... Todo cuidado da equipe, da produção, né? E vai ser um festival mais que especial, porque vai ser um reencontro, né? Nem me fala, porque a gente está precisando de momentos de alegria, de pensar em bons momentos, a gente fala muito isso, né? De ter boas lembranças, de bons momentos, novas amigas. Então, já costurei o meu bracinho aqui na lateral, eu vou voltar para lá só para arrematar. Sempre gosto de usar um paninho para empurrar a agulha. E aí já finalizo ele aqui. Lembrando que a Cláudia liberou os moldes, né, que estarão no nosso Facebook do Ateliê na TV e também no aplicativo do Ateliê na TV de graça. A Cláudia liberou hoje, a Dai liberou ontem, a Magali anteontem, a semana toda aí com aulas incríveis aqui na Semana das Bonecas aqui do Ateliê. E até depois dessa semana, até o Dotan vai sair fazendo boneca, não vai não? Olha, vocês tomem cuidado, viu, professoras, que eu vou surpreender vocês, hein? Ah, quero ver. Fernando e o Alan já estão aí no desafio. O Alan, marido da Dai. E aí? Diz que vão fazer uma competição de boneca. Aí sim, quero só ver essa competição, hein? Ó, a gente já fechou a calça. Dobrei um dedinho gordo aqui, tá? 2 centímetros mais ou menos. E fiz um alinhavo nas duas pernas e chuleei a minha cintura. Dobrei aqui o overlock pra dentro, dobrei 1 centímetro e fiz um chuleadinho. Posiciono ela na cintura, ó, ela tem um quadrilzinho aqui. Ela é cadeiruda, mas ela tem uma cinturinha aqui, né? Então a gente vai amarrar aqui na cintura. Tá mostrando muito bem, ótimo, ótimo. Essa linha, ela é muito resistente, mas ela escorrega bem. Então você tem que dar uns 3-4 nozinhos para ela firmar. Tá? E a perna a gente vai pôr aqui para baixo da costura do joelho, tá? Então dá aqui a costurinha do joelho, uns 2 dedinhos, tá? E pode amarrar a calcinha. Amarrou. Amarramos. Então, sempre 3 nozinhos aqui. Depois aqui a gente pode usar um lacinho para finalizar, para decorar, uma fitinha de cetim, um laço de tecido, o que a gente quiser. O vestidinho dela, ele tem o peito feito com revel, ele é um peito inteiro, tá? Então a gente riscou ele aqui pelo avesso, costurou em cima do forro, desvirou e costurou as mangas. Fechou a lateral, desse jeito. Então, aqui tá o meu peitinho com a manga. E aqui a sainha. Essa saia, a gente vai montar ela aberta, costurar bordado inglês na barra, um babado. Eu escolhi para compor um vermelho logo em cima desse e um azul logo em cima desse, acabando com cianinha. Franzo ele, vou costurar aqui direito com direito, no peito do vestido. Desta forma. Deixa eu dobrar aqui, ó. Posiciona aqui do lado direito do peito com direito do tecido. Venho costurando e depois ele fica deste jeitinho. Tá? Aqui o nosso passo a passo.
E aqui está o vestidinho fechado. Então, costurei aquela saia aqui no peito e fechei na lateral. Minha costura está aqui na lateral, tá? Vou vestir na minha boneca. Então, igual aqueles vestidos de antigamente, você vira os dois bracinhos para cima e desce ele. Preciso colocar os vestidos para só depois colocar a cabeça. Senão, não passa, por ser um vestidinho fechado. E o vestido dela é de bonequinha também. Que lindo vestido! É o que o pessoal está falando aqui. Muitas mensagens chegando. Olha, o que tem de gente te parabenizando, falando das peças que são lindas. Mandando beijo do Brasil inteiro, agradecendo por você ter liberado também os moldes. Muita gente, como sempre, parabenizando, falando das suas peças, falando do seu dia a dia, falando das suas lives também. Muita gente aqui te parabenizando, viu? Ai, obrigado pelo carinho, meninas. Um beijo grande para todo mundo que nos acompanha, que nos assiste, que está aí com a gente nesse tempo todo. E a gente procurando sempre entreter e ensinar, né? Agregar coisas para o nosso, para a nossa quarentena. Teve gente perguntando de elástico para boneca aqui, não sei quem que perguntou. Olha, tanto elástico para bonecas, assim como tecidos para bonecas, enchimento, não só para bonecas, máscaras, como artesanato em geral, material variado, né? Tecido, base de corte, cortador, o ferrinho da televisão, material para sabonete, vela, pintura, crochê, muita gente perguntando de barroco. Encontra tudo no site africanartesanato.com.br. Eles estão entregando, a loja está funcionando online, ou também no número do WhatsApp, tá? É sempre bom lembrar que tem o número do WhatsApp, você pode mandar uma mensagem agora mesmo e eles tiram todas as dúvidas. Aí, elástico para máscara, pronta entrega, tem enchimento, tem kit de agulhas, tem muita coisa legal, não só para bonecas, como artesanato variado. É a loja oficial do Ateliê TV, então você pode comprar com segurança. A gente sempre lembra aí, o pessoal estava perguntando de elástico. Tá, muita gente está trabalhando com elástico e trabalhando com máscaras, né, Cláudia? Agora, preparando isso, máscara, vendendo, dando de presente. Se protegendo, protegendo quem a gente ama, ajudando a comunidade. Bem verdade. Então, bora fazer máscara, gente. Bora fazer máscara. Né? Ó, então eu amarrei uma linha aqui, dobrei a manguinha dela pra dentro pra ficar recolhudinha e amarrei uma linha pra fazer esse frufruzinho, tá? Pra ela ficar com, esse, com essa manguinha de princesa, sabe? Daqueles vestidos? Sim, sim. Antigo? Franzidinho, tá? E aqui a gente vem e faz um lacinho também. Vamos pregar a cabeça para... Ó, então, meninas, quando a gente chega nesse ponto, ela já vai ficando sentadinha, tá? E não cai para baixo, porque o corpo, o resto do corpo aqui dá estrutura nela. Cabecinha, vou costurar um dedo para cima do vestido, tá? Vou deixar ela aqui um pouquinho, para pegar minha linha. E vamos costurá-la. E, gente, começa assim. Eu nunca achei que eu fosse largar a minha carreira para trabalhar com boneca. E hoje é isso. Uma história de redescoberta de mim mesmo, né? E é legal você contar isso, que tem muita gente que está precisando no empurrãozinho, viu, Cláudia? Uma história mesmo parecida. Então, doutor, uma história que sempre fiz artesanato, né? É, sempre gostei, mas sempre por hobby. Surgem as bonecas num momento delicado e a paixão foi crescendo e a paixão foi crescendo e eu larguei a minha carreira de enfermeira só para fazer minhas bonecas, que não tem paixão maior. Ó, muito legal, hein? Muito, muito, muito. Inspiradora mesmo, para quem tá
realmente com dúvida, né? Tem muita gente que acompanha, que fica, será que eu vou conseguir e tal? É força de vontade, é determinação, tem um monte de coisas que auxiliam, né, Cláudia? Muito, muito. A sanidade, né? A mente, quando você faz o que realmente você gosta, a satisfação, ela é tão grande. E todo mundo pode fazer, né? E não tem preço do como a gente fica bem. Fernanda, acho que estava medindo a boneca, estão pedindo? É, perguntaram no Instagram qual o tamanho da boneca. É mais ou menos 55 centímetros. Estão falando que o Laércio está muito quieto hoje. Estão falando aqui que está acontecendo, que ele está quietinho. Então, elas estão falou que ele está muito quietinho. Estão falando aqui que ele está muito quieto. O que aconteceu com o Laércio, né? Está tímido. Não, se a gente fizer a bagunça, doutor, que a gente faz na minha live, gente. Sabe que hora que acabou a live ontem à noite? Que hora começou? Não, começou às 9:30. 9:15. Acabou 10 para meia-noite. Nossa! Pois é. Que bom! Ah, mas é o que o pessoal gosta, é conhecer um pouco da sua história, a família junto, né? É isso que é importante. Não, bom demais. Não, o que ela não conta é que teve bagunça, teve até funk no meio. Estão falando para dar uma risada, o Laércio para dar uma risada, ó, a turma de ontem. Ó. Laércio, você tem que dar uma risada, aqui perto, né? Esse povo me faz rir muito, Dotan. Eu imagino. Gostei da risada, hein? Vamos contratar ele. Estão falando o que aconteceu que ele ainda não sorriu hoje. Aí tão, sabe o que estão falando? Que ele está com sono. Tô não. Eu estou trabalhando. Aham, tá nada. Trabalhando no celular. Pergunta que hora que ele acordou. Ixi, meio-dia. Mais ou menos. Ó, gente, eu costurei a cabeça, então eu vou prendendo cabeça, pescoço sempre, tá? Igual a gente fez na live da semana passada aí com o Dotan. E aí, nós vamos colar o cabelo aqui começando pela nuca. Então, eu preparei a franja, vou colar ela por aqui, vou passar bastante cola nessa parte e unir as duas pontas do tecido. Acho que para a próxima live a gente vai ter que trazer um cabelo diferente, porque o da Glória a gente acabou fazendo esse também, esse de franjinha. Agora que eu me toquei. E aí eu venho e vou unindo aqui. E chegou o bolo aí também. Olha aqui que legal aí. Nesse ateliê, todo dia de tarde chega bolo, doutor. É uma coisa de... Delícia, hein? Nossa, aí sim. Já engordei 10 quilos na quarentena. Tá? Mas depois a gente tira tudo, faz um spa direitinho, né? Tem que fazer. E zera. Ó, enquanto isso, viu, muita gente aqui falando de onde estão acompanhando, é sempre legal a participação de todos vocês, no Instagram aqui a Kátia mandando beijo, a Cacá, ateliê também da Bia Vargas, a Ângela, o pessoal, você é a paixão do nosso Brasil, diz Aparecida para você, a Jane, a Márcia, a Célia mandando beijo dos Estados Unidos, a Rose, a Isabel, a Aparecida, é sempre legal contar de onde, que cidade você está acompanhando aqui, a nossa live, não esqueça de falar, né? Da onde está assistindo. Show de bola. E aí eu vou virar ela aqui, ó. Eu vou fechando o rostinho e vou passando cola e vou franzindo, dando um franzidinho com a minha mão com a cola. Tá? Ó, faço um pouquinho de um lado, passo a cola aqui, fecho ele e junto ele aqui. Quanto mais fechadinho o meu rosto fica, mais meiguinha ela vai ficar. Sim, sim. E aí vai ajeitando assim o cabelinho, né? Sim.
Aqui nós vamos fazer um rabão, rabo de cavalo. Vai esperar secar aqui mais um pouquinho, porque senão ele acaba soltando. Teve gente perguntando esse tecido aí, ó, encontra lá no site, né, Casinha de Boneca, que a Cláudia desenvolveu especialmente para o Fernando Maluí, cabelo de boneca, chama Angel, né, Angel Dolls, tá lá no site da Casinha de Boneca, né? Hair Dolls. Hair Dolls. Como é que é, Laércio? Fala aí. Hair Dolls. Tá o nosso teacher de inglês aí. Onde ele disse que ele queria ser poliglota. Depois que beleza, hein? As mensagens em castelhano de Laércio, professor. Sim. E aqui no rabo eu vou colocar um lação de Anne. Mostra aqui pra gente o que você fez, porque só você tá vendo. Eu fiz um rabão, ó. Amarrei aqui em cima, dei um nó. O laço dela é costurado. A gente já costurou e desvirou, tá? Vou franzir ele aqui e vou colar ele aqui, deste jeito, tá? Você pode tanto alinhar vai franzir, quanto pegar a linha vermelha, a linha de bordar ou de crochetar, tirar um pedacinho dela. Minha pontinha tava aqui, sumiu, achei. E aí eu gosto de vir aqui, ó, marcar o meinho, fazer uma argolinha nele aqui pra já sair amarradinho. Esse tecido também é do Fernando Maluí, que lindo, hein? É, uma parte sim, outra parte não. Tem também misturado aqui, mas ele é lindo, né? Lindo, muito bonito. E aí a gente já pode colar aqui. Olha que espetáculo! Cláudio, que boneca linda, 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 né? E ela tem uma babyzinha, doutor. Será que a gente consegue fazer? Ou não, eu... vamos segurar a babyzinha para a próxima live. Não, vamos segurar. Eu tô com medo do Instagram derrubar depois de uma hora, né? O que eu quero aproveitar também, a audiência, muita gente mandando mensagem, dando parabéns para você, falando da peça. Eu quero que você aproveite para mostrar a peça de Campos do Jordão, do nosso 15º Festival de Bonecas. Aproveitar, né, Cláudia? Vamos sim, ela tá aqui. Doutor, então, ó, só para finalizar essa, eu vou pegar, então, os fios aqui que estão soltos, pressão do dedo na tesoura e vem com ele até o final e vou fazendo os cachinhos. Tá? Não precisa engomar, não precisa... passar na cola, enrolar no palitinho, nada disso. Tesoura fechada. Vou fazer nos meus cachinhos, tá? Até ela ficar toda cacheadinha. Vou mostrar a boneca. E aí, se der, a gente vai colar a tirinha de acabamento. Deixa eu liberar um pouco aqui a área. Olha só quantas mensagens aqui. A Adriana falou que tá muito linda. A Evelice... A Maria Cavalcante, a Solange, a Maria de Lourdes, a Marta, a Valquíria, falando para todo mundo compartilhar. Realmente é muito bacana compartilhar. Muita gente dando parabéns. Realmente a peça ficou maravilhosa. Muito linda, viu? Parabéns, viu, Cláudia? Obrigada, doutor. Obrigada. Muito amor. E essa daqui é a Rose. Tá aparecendo a Rose? Tá. Olha o vestido... Olha o detalhe da renda, do vestido, do cabelo. Ela fica de pezinha mesmo? Essa é de pezinha mesmo. Ela tem 58 centímetros. Tem um vestido e um outro vestido aqui por cima. Ó, doutor, todo trabalhado com a manguinha caída. Me inspirei na Rose de Titanic. Olha que espetáculo. Essa será a boneca
Essa aqui será a boneca que a Cláudia vai ensinar lá em Campos do Jordão, do Festival de Bonecas, a 15ª edição. É bom lembrar, para aqueles que nunca viajaram conosco, o evento será no Hotel Orotur Garden, em Campos do Jordão. Se Deus quiser, o evento vai acontecer no mês de setembro. Se, por um acaso, tivermos qualquer problema ou qualquer risco, ele será adiado para o ano que vem. Então, você pode se inscrever com segurança, com tranquilidade, até porque é muito bom a gente já pensar numa viagem lá para frente, para a nossa cabeça também trabalhar muito bem. Além da Cláudia, olha só, a Magali, a Dai, a Dani, a Juliana Viegas, a Rose Perucci, a Eli Rodrigues e a Luciana Kummer. Serão 8 professoras maravilhosas e vocês terão a dura missão, porque vai ser difícil, hein? Selecionar quais serão as 5 peças que vocês farão lá no nosso festival. Os ônibus até Campos do Jordão saem do aeroporto de Congonhas e Guarulhos, em São Paulo, da rodoviária do Tietê, rodoviária da Barra Funda, e também uma saída especial do Rio de Janeiro, parando em Resende. Então você sim pode vir de qualquer parte do Brasil. Mas é muito caro, doutor. Ah, não, não vou conseguir. Vai conseguir, parcela em 10 vezes. E estamos com uma condição exclusiva, já que essa Semana das Bonecas, com um preço e um voucher para quem fechar esta semana. Lembrando que para você fechar uma viagem, é só você deixar o seu número do WhatsApp e a nossa equipe entra em contato com você e tira todas as dúvidas. Quanto custa, como é que funciona e tal, para que você passe 4 dias de muita alegria. Então é só deixar o seu número do WhatsApp aí. E eu sei que tem muita gente que já viajou conosco que pode escrever aí como foi bom viajar com o ateliê. Fala aí, pessoal. Não é bom viajar com o ateliê? E é isso que a gente quer. Que você tenha momentos de alegria, que conheça novas pessoas, que possa se divertir, que possa fazer as suas bonecas, ter momentos de alegria. Como as meninas dizem, é terapia, né? É o maior presente que alguém pode se dar é fazer o Festival de Bonecas. Eu posso garantir isso. É muito gostoso. Até mesmo para a gente, que a gente trabalha muito lá, né, Cláudia? A gente acaba se divertindo também, distraindo um pouco a cabeça, né? Demais, demais, demais. Sem contar que tem o bingo, tem o karaokê, tem o baile, a comida. Aquele monte de coffee break, almoço, janta. Eu falo que só de não cozinhar, lavar, passar, cuidar da casa, do marido, do cachorro, de tudo, já vale a viagem. Né? Ó, voltando a falar da Rose, doutor, ela tem uma bolsinha de linho toda bordadinha, que nós vamos fazer também lá no festival, tá? Então, tudo isso nós vamos montar junto no 15º Festival de Campos do Jordão. Que graça, viu? Muito legal. Queria aproveitar e agradecer demais a Cláudia aí. Vamos colocar de novo o site dela e o Instagram. Ela que tem aí feito lives maravilhosas com a família toda. E eu queria que tempinho final aí, enquanto a gente coloca os seus contatos, você mostrar um pouco das bonecas, desse espaço aí que você criou com muito carinho. A gente se sente aconchegado. Fica um aconchego assistir assim a live com tudo isso aí de cenário atrás. Vamos sim, bora lá. As bonecas que eu terminei ontem à noite estão para trás, não vai dar para mostrar. Mas aqui é um pouquinho do nosso cantinho. Olha quantas bonecas! Nossa, aquela sua vitrine também estava maravilhosa da última feira, hein? Nossa, você estava no festival e eu estava lá babando na vitrine. Obrigada, doutor. Ó. Agradecer então a Cláudia, agradecer a família toda ajudando aí, colaborando. A gente volta daqui a pouco às 5 horas da tarde com mais live. Hoje tem até live às 8 horas da noite. E amanhã tem a aula da Dani também, às 3 horas da tarde aqui no Facebook e no Instagram. Queria agradecer demais. Beijo, beijo, beijo. Quem gostou, compartilha e a gente se vê. Obrigado, viu, Cláudia? Sucesso! Tchau, tchau. Beijo, beijo, beijo. Fica com Deus. Tchau, manda beijo. Tchau, beijo pessoal. Tá, risada, valeu. Risada, para finalizar, risada, vai. Bora para Campos do Jordão, lá eu vou rir muito. Abraço. Dá risadinha. Tchau.
Bom, meu nome é Eliana Dias, eu sou da cidade de Guarulhos agora. Bom, o primeiro contato com a Ateliê na TV, eu tive assim, pela televisão, né? Que eu via o Dotan, eu via as professoras, as aulas, né? E calhou que depois eu fui morar próximo a Turiaçu ali. Nossa, aí foi um mundo descoberto ali, né? Então eu tive o acolhimento deles, aí eu não saí mais de lá. Muito bom mesmo, sabe? Sim, é o primeiro passeio, com certeza muitos virão, né? Pela oportunidade que eles dão, eles te deixam uma vontade, né? E assim, você vem, você quer buscar mais ainda, porque a felicidade é muita, sabe? Eles tratam da parte nossa, assim, emocional, o carinho, o aconchego que eles dão para nós. É isso tudo, então faz você buscar mais e mais, né? Porque o ser humano é bem por aí, né? Ele quer o melhor para si. E é onde eu encontrei no ateliê todo o amor, todo o carinho, a atenção, o aprendizado, né? Porque eu gosto muito do artesanato. A coragem, primeiro, de largar tudo mesmo e falar, não, eu mereço, sabe? A coragem de vir, de me enfrentar e falar, eu posso ir, eu quero ser feliz, me dar a chance de ser feliz junto com eles, porque eles são maravilhosos. O Dotan, a equipe dele, sabe, nos deixa assim, descontraídos, confiantes, como se fosse assim, nossa própria família, sabe? Então, é isso que vale a pena, você buscar um lugar onde você se sinta em casa, né, acolhida por ele, com respeito. Com total respeito desde a entrada até a saída. Todos, professores, os atendentes, então todos tornam-se amigos, como se fosse parte da família nossa. Eles são, olha, surreal. Ah, o artesanato na minha vida, ele significa assim, agrega, né? Agrega os conhecimentos. Você abre horizontes, porque você, primeiro, uma realização pessoal, né? E depois você, no caso, você pode até se tornar uma profissional, comercializar, mas o primeiro mesmo, a primordial, foi a realização pessoal. Então, onde o artesanato me deu, o ateliê na TV, o Dotan e toda a equipe me deu a oportunidade de me sentir uma pessoa muito melhor na vida, sabe? Então é isso. Depois eu posso até me tornar uma profissional, mas primeiro estou me realizando como pessoa. Antes dessa viagem, eu era uma pessoa assim, introspectiva, uma pessoa querendo buscar algo que estava faltando na minha vida, né? Aí foi quando eu tomei a coragem, foi até na Mega Artesanal. Aí tive o incentivo da minha filha e falei, não, agora eu vou, eu posso, sabe? É um mundo que eu vejo nas minhas mãos e eu não tinha coragem de me atirar. Então eu vim sozinha, pessoas desconhecidas que para mim parece que eu conheço há anos, né? Uma família. E agora eu tenho coragem e já não vejo a hora de vir na próxima, né? É muito gostoso, maravilhoso. O ambiente, olha, é indescritível. É só você estar aqui para você saber na pele o que você sente. É o carinho, o amor, o acolhimento.
sabe? Você tem coragem de enfrentar tudo. Então eu me tornei uma pessoa mais confiante, sabe? É uma coisa assim, eu sou mais eu, né? Eu consigo, eu posso, eu quero, eu vou. Quer dizer, você tem mais um sentido na vida, sabe? Você se autoafirmar como pessoa, ainda mais se realizando nessa parte de artesanato, né? Então é muito delicioso. Bom, eu falaria para as outras pessoas como um incentivo, dando exemplo à minha pessoa, né? Que eu não tinha coragem de vir, que eu não era capaz. Sabe, você fica inseguro. Aí você tem que tomar coragem. É isso que você quer? Você quer fazer? Tem pessoas, aonde que nem eu te falo, né? O ateliê na TV me acolheu de uma forma que você sabe que esse lugar, essas pessoas sabem lidar com o ser humano. Entendeu? Então, não tem outro caminho, sabe? É isso e muito mais. Indescritível é só estando aqui e fazendo parte da família do ateliê que você vai sentir essa felicidade, essa realização. Aplicativo só sobre artesanato? Com diversas técnicas e aulas exclusivas na palma da sua mão? Agora você pode ter. É o aplicativo do Ateliê na TV. Então eu vou te mostrar como é fácil, simples e rápido. Você vai até a loja do seu aplicativo e escreve lá no buscador Ateliê na TV. Agora clique em download e pronto. Aqui no aplicativo do Ateliê na TV, você terá acesso a vários conteúdos, aulas que tivemos na TV, aulas exclusivas no aplicativo, ideias maravilhosas de artesanato e o melhor, tudo isso de graça. Esse é o aplicativo do artesanato, hein? Venha aprender diversas técnicas com professores dedicados e talentosos. Baixe agora mesmo!